O agro, setor que movimenta a economia brasileira, gerando renda, emprego e oportunidades para toda a população. Hora H do Agro, com Kellen Severo. Os salários no setor do agro cresceram quase 13% em 7 anos. E com isso ficaram acima da média da economia brasileira. A nossa comentarista de agronegócio, a Kellen Severo, traz agora todas as explicações para isso. A remuneração média mensal dos ocupados no agro foi 12,6% maior em termos reais no segundo trimestre de 2023, em comparação com o mesmo período lá de 2016. O salário médio foi de R$ 2.018, segundo o maior patamar da história para esta época do ano. Só perdeu para 2020, ano da pandemia da Covid-19. O aumento da remuneração no agro ocorreu em um ritmo bem maior do que a média da economia brasileira, que foi de 4,3%. Isso é o que apontou um estudo do Centro de Agronegócio da Fundação Getúlio Vargas. A agropecuária impulsionou o aumento na remuneração. Já a agroindústria não registrou aumento significativo. De modo geral, o mercado de trabalho do agro, que inclui a agropecuária e a agroindústria, está menor. Porém, conta com um maior número de vagas formais e paga, na média, uma maior remuneração mensal aos ocupados. Entre os fatores que justificam a melhora dos salários estão o bom desempenho da agropecuária, que teve um aumento significativo na produção e valor bruto da produção, e a maior formalização do mercado de trabalho no agro. Esse aumento na remuneração média mensal merece destaque, já que superou o crescimento médio de outros setores da economia brasileira. E também porque aponta que o agro está se tornando mais formal e pagando salários mais altos. Para o Jornal da Manhã, Kellen Severo.